Considere isso a sua iniciação no DedSec Retro. Sua missão, se você aceitar, é passar pelas portas de segurança da Blume, entrar, depois encontrar e apagar seu perfil pessoal no CTOS. Sei lá do que estão me acusando. É mentira. Olha, eu tô cheio de pagar o pato. Mais motivo pra fazer a limpa. A gente vai ficar de olho. Acompanha a gente. Tá perdendo seu tempo. Ele não entrou. Te peguei. Então é ele. Aquilo é uma arma? Isso é problema? É pros problemas que você me tem aqui, né? Cronometra. Tô curiosa. Já era. Tá dentro. Já? E não diga eu não sei. Eu não faço ideia. Sem sinônimos. Me dá uma resposta de verdade. Eu não ligo muito pra aliens ou videogames. Não é qualquer alien. É o alien. O celular de mais alguém tá dando detalhe. Meu Deus do céu. Não. Quem é ele? É o... Retro? Que hackeou o home do Main Awareness? Aquele Retro? Sim. Nós já te contamos isso. Nunca presta atenção.
aí, qual é dele? Ele cresceu em Oakland, mas nasceu em... É o seguinte, ele tem rondado o IRC do DedSec e tem credibilidade. Achei que seria uma boa fazer um teste. E escolheu o mais difícil, né? Ninguém nunca conseguiu apagar o perfil do CTOS. Quero ver se ele é esperto, teimoso ou os dois. A gente é atingido! Não existem mais forças. Se esparem! Vamos, procurem! Ele já fez isso antes. O CTOS marcou ele como principal suspeito num roubo high-tech. Ele cumpriu pena? Serviço comunitário, sem prova suficiente. Só a palavra dos algoritmos preditivos do CTOS. Mais uma vez no sistema? Sempre no sistema. Puta merda! Ele mandou ver! Não vamos ter muito tempo até o backup começar a rodar. Preciso de reforços agora! Vou me proteger! Eu vou dar uma preciso olhada de nisso. Proteção! Temos contato visual com o alvo? Eu tô em apuros! Corredor aquecido? Deve estar uns 120 graus lá dentro. Podem tirar o chapéu. O cara surpreendeu. Sistema. Ninguém chegou tão longe. É como encontrar o nível secreto da vaca. Olha, vou notificar a polícia. Eles cuidam disso daqui pra frente.
cerque a área. Por que meu nível de ameaça tá alto? Que palhaçada! Porra! Ou, então... Vou só botar um backdoor no sistema para poder voltar nele depois. Foi mal, Blum. A gente tem pendências para resolver. Ele tá saindo. Pega ele. Tá. Vista tá apagada. Temos um invasor. Bloqueie as saídas e mande alguém para cuidar dele. Intruso! Aqui! Controle! É o DedSec! Ande mais campos! O saco preto! Você decide! Pare aí mesmo! Vamos ajudar! Mas... putada! Nós! Ok, ok. Se fuder, Blum! Em 2013, Chicago cumpriu a promessa de cidades inteligentes com o CTOS, um sistema operacional que mesclava dados de segurança e vigilância, criando uma metrópole mais eficiente. Com algumas centenas de linhas de código, hackers conseguiram invadir os servidores e comprometer todo o sistema. Muitos acharam que o ataque seria o fim das cidades inteligentes. Estavam enganados. Com operações bem no centro do Silicon Valley, o CTOS 2.0 foi implementado nos Estados Unidos e deu início à Internet das Coisas. 6,4 milhões de dispositivos funcionavam como pontos de coleta, mapeando e gravando nosso dia a dia, dando vida a um sistema mais seguro e mais invasivo. Mas quem estava por trás disso? O Grande Irmão não trabalha mais sozinho.
Milhares de irmãos menores monitoram e registram seus passos, compilando seu perfil digital completo, pronto para comprar, vender ou roubar num piscar de olhos. Brinquedos estudam nossos filhos, repassando seus hábitos para os fabricantes. Utensílios, painéis e sistemas de segurança transmitem sua vida privada para as empresas. O controle do seu carro e celular podem ser tomados remotamente por qualquer um através da voz. Você pode se achar imune e ignorar os riscos, mas a sua sombra digital já foi comprometida. As empresas de segurança usam algoritmos para monitorar seus hábitos e limitar ou bloquear a cobertura. Planos de saúde preveem se vale a pena tratar o seu câncer. Notícias e resultados de busca são manipulados para influenciar seu voto, maquinando revoltas sociais em larga escala. Hoje, seus dados valem mais que a sua vida. Essa é a nova realidade. Controle é uma ilusão, sumir não é mais uma opção. Com tantas ameaças à liberdade pessoal, muitos deram um passo à frente. Informantes, ativistas e hackers entraram na batalha, colocando a instituição em xeque. Será que eles são a ameaça ou a última linha de defesa em nome da liberdade? Ou a última linha de defesa em nome da liberdade? Então? Tô dentro? Bem-vindo ao DedSec. Eu sou a Citara. O fofo aqui é o Josh, o Hot Sauce. Aí, tu é o Hot Sauce? Cara, adorei tu hackear a fraternidade, sério. Valeu. O esquisitão é o Rant. As necessidades de muitos. E o Casanova aqui é o Horatio. Fala aí, mano. E aí, cara? Bela equipe, hein? Demoraram muito pra vir atrás de mim, porra. Tu viu as merda da Blooming? O CTOS não tá só regulando infraestrutura. O tanto de informação pessoal que essa coisa tem conseguido colher é impressionante. É o grande irmão e o pequeno irmão, tudo junto numa parada só. Hã? Ele vigia tudo o que você faz, Etikagueta. Valeu, Josh. Então, qual é o rolo? Marretas e fogo! Não! Marretas pegando fogo! Foi mal. Tanto dado junto significa que podem rejeitar seu formulário antes de você clicar em enviar. Parabéns, você foi pré-rejeitado pro nosso cartão de crédito. A sua casa ou o seguro, pô. E essa não é nem a pior das hipóteses. Todos esses dados na mão do governo vão te prender por qualquer merda sem ter feito nada. Eu passei por isso. E agora eu sei a porra do motivo. Quer saber? Que se foda! Que se foda, cara! A gente é hacker. Somos os mais inteligentes, mais ousados. Por mim, a gente acaba com essa farsa. Mostra pra todo mundo. O que a Blooming tá armando mostra que estão usando dados pessoais pra... Usando dados pessoais pra roubar a liberdade. Porra! Instalei um backdoor. A gente só tem que entrar e pronto. Ah, peraí. Como é que é? Ele instalou um backdoor. A gente só tem que entrar. Bingo! Aí, cara. Você tem horas? É, cara. É... Tá bom, eu pego. Tá meio tarde pra uma corrida noturna, né? Qual é? Você tá fugindo da polícia? É, talvez eu seja. Aí, você me lembra alguém. Boa festa, cara. Pinga essa, filha da puta! Se foder, Bruno. Eu vou lá me divertir pra caralho.
quem é esse número? É o seu novo número. Cadê meu telefone? No mar, onde você jogou ele, não foi? Não lembro. Eu tava bebaça. Enfim, encontra a gente no Hackerspace. Onde? Olha suas fotos e descobre. Tá, tá legal. Levanta logo, anda, porra. De quem é essa casa? Droga. Nada discretas, né? Estilo Mardi Gras. Arruma alguma coisa pra vestida e eu te falo sua próxima parada. Ah, e seu telefone vai ter que estar pronto pra operar, então acessa a Store e baixa seus apps antes de chegar lá. Droga, pagando mico no meu primeiro dia.